vocês e o vídeo de hoje é muito especial porque hoje estou aqui para gravar mais um mês aniversário do Zezé e o mês aniversário de hoje é muito especial porque hoje nós comemoramos o 8º mês aniversário do Zezé. Então, se vocês querem ver a celebração de 8 meses da criancinha fofa e peluda, venham comigo. A decoração deste mês de aniversário está muito especial, porque este é o mês de aniversário do Zezé em dezembro. E como dezembro é o mês do Natal, a decoração foi baseada basicamente no Natal. Então, se vocês querem ver um pouco da decoração, vamos lá! Aniversariante fofeiro, a nossa coisinha mais fofa de todos sempre está aqui. Chegou a hora de cantarmos os parabéns. Parabéns a você, nesta tua querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas, para o menino ganhê, um salve de palmas. Ai, senhores, eu sou muito lindo. E eu hoje estou feliz pra caramba, porque hoje faz 8 meses. Agora nós vamos abrir a prenda do Zezé. Ele já esteve a comer bolo, coisa linda. E agora nós vamos abrir a prenda. A prenda deste mês é esta. Olhem aqui o embrulho. Então, pessoal, a prenda do Zezé deste mês, ele está a fugir. Ah! Então, pessoal, a prenda deste mês do Zezé é este saco de comida muito lindo da Vitacraft. Ele gosta muito desta comida e eu recomendo muito esta marca, é muito boa. Então, pessoal, foi este o vídeo. Espero que tenham gostado. Um vídeo curtinho, só para mostrar mesmo o mês aniversário do Zezé. Nós, para quem não sabe, nós gravamos o mês aniversário todos os meses. Eu vou deixar o link na descrição e cá em cima o card com todos os meses aniversários. Então foi isso. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, de visitar as nossas redes sociais e de deixarem em baixo os vossos parabéns ao Zezé. Já são 8 meses que a nossa fofura, com a nossa beleza completa. Espero que tenham gostado da decoração de Natal do mês aniversário do Zezé. Então foi isso. Um beijo e tchau, tchau. Tchau, senhores. Que tenham muitos borregos para comer este Natal, tá?